Salve família, beleza? Então aí, mais um dia gravando pra vocês. Tá frio, tá porra, rapaz. Tá muito frio, caraca, mano. Baixou um pouquinho na viseira. Tá muito frio. Então, galera, novidades aí pra vocês, vou trazer agora no canal aí, mês de junho. Trazer algumas novidades. Eu vou aí fazer umas, dar uma ajeitada na moto aí, e ver se talvez eu consiga viajar. Talvez, não sei certo. Ó, bonita a moto, hein? Eita, moto, oi? Se eu não me engano, é a 700 aquela. É, essa daí é a NCX 700 cilindradas. Da onda. É galera, gravando aqui pra vocês mais um vídeo aí no canal. Então galera, tem uma novidade aí que eu botei na motoca. Vou mostrar a foto aí pra vocês, que é de noite, que de dia não aparece muito, mas de noite aí pra vocês dar uma olhadinha. Se liga na foto. Então, aparecendo aí no canto da tela que eu botei aí na motoca aí. Vou fazer um videozinho aí explicando pra vocês como eu pus na moto, como é que eu pus ele na moto e se ficou top, o que eu fiz aí, entendeu? Então galera, aí tá muito frio, mano. Isso que é 11 da manhã, 11 e pouca. Tá frio. Mas vamos que vamos. Nós vamos que vamos, no pique da Uruguaiana. No caso aqui no pique da Cachoeira, porque estamos em Cachoeira, né? Então, tá gravando, tá piscando, tá gravando. Então, nossa mano, não consigo mexer os dedos. Aí o pessoal aí da greve dos caminhoneiros acabou. O pessoal baixaram o diesel. Aqui na minha cidade eu fiquei sabendo que também vai baixar um pouco a gasolina nas refinarias. A gasolina também vai baixar um pouco aí. Eu não me lembro quantos por cento, mas eu vou botar aí embaixo na descrição quantos por cento ela vai baixar. Isso eu vi essa notícia no jornal aqui da cidade. O jornal da cidade apareceu que ia baixar o preço aí quando ela fosse sair das refinarias e dos postos. E o diesel que baixou também. Galera, a greve acabou, mas até que tudo se estabeleça normal, vai demorar. Eu jurei que eu já ia botar com a louca, rapaz. Aí o motoboy tá louco. Eu jurei que era um carro buzinando, mano. Era a moto com buzina de carro. Galera, a greve de caminhoneiros acabou aí. Mas até que tudo se estabeleça normal, vai demorar um pouquinho de tempo, né? Ali no, onde eu trabalho ali, vai demorar um pouquinho ali até as coisas se estabelecerem. Agora que tá voltando tudo ao normal, o preço dos produtos, tudo aí acabou subindo em relação a essa greve aí, mas acontece. Pra toda uma ação, existe uma reação, né? Então esse daí é o preço que a gente... Alguns impostos aí também vão acabar subindo. Mas é qual é aquela lei, né? Para toda ação existe uma reação. Mas é isso, galera. Greve dos caminhões acabou. O acessório novo aí, como vocês virem na tela aí. E aí eu vou falar pra vocês. Eu vou fazer um sorteio no canal. Provavelmente vai ser sobre esses parafusos LEDs que vai na placa. Cabe em qualquer moto. Ele é universal para qualquer moto. Só tem que fazer a instalação.
mas é bem simples de instalar. Vou explicar pra vocês como instalei na minha no próximo vídeo. Vai ficar para um próximo vídeo isso, galera. Então, você quer fazer o seu, quer saber então sobre esse pisca LED, esse LEDzinho de placa aí, fica ligado no canal que vai ter o sorteio. Não sei quando ainda vou fazer, mas eu vou realizar o sorteio. Vou fazer um sorteio então desse pisca LED pra vocês. Pessoal da rede ali. E aí eu vou fazer o sorteio desse LEDzinho aí que vai na placa aí pra vocês, no parafuso da placa. Fique ligado no próximo vídeo que eu vou explicar como é que vai ser esse sorteio. Então aí, resumando sobre o episódio Brasil em Caos, acabou. Agora só aguentar aí que vai subir os impostos, vai subir as coisas um pouquinho, mas é normal, fazer o que? Acontece. Então galera, fique ligado no canal, toda segunda vídeos novos, siga-me no meu Instagram, deixa o like, deixa o dedo nesse like, senta o dedo no like aí galera, vocês já sabem. Um forte abraço a todos, um salve para todos os inscritos, e quem quiser salve, deixa aí embaixo aí pedindo salve ou mandando um salve pra mim que eu vou mandar de volta no vídeo. No vídeo anterior aí quem me pediu salve, tô mandando salve agora nesse, vai aparecer o nomezinho na tela aí do pessoal. Então galera, fica ligado, sempre vídeos novos toda segunda. Deixa o like aí, se inscreva, comente se quiser. Um forte abraço a todos. Até a próxima, galera. Valeu, falou e fui!